Gente, uma capivara. Não sei se dá pra ver aqui mesmo que é uma capivara, mas é uma capivara, meu. Nossa, é a primeira vez que eu vejo uma capivara. Olha, que legal, meu. Capivara. Olha, agora dá pra ver que é uma capivara. Não. Vocês já viram uma capivara também? Se sim, comenta aí nos comentários. E não se esqueça de curtir, se inscrever e compartilhar também, né? De noite ainda por cima, pra você na rua. Nossa!